Olá, gente, tudo bem? Olá, gente, tudo bem com vocês? Gente, o vídeo de hoje é um vídeo muito pedido aqui no canal, que é uma tag com o Lion, pra mim fazer uma tag com o Lion. Né, meu amor? Quer conversar? Então, gente, hoje eu vim fazer esse vídeo, né? Ó, vocês já estão vendo que estamos com presenças ilustres, né? O Lion e a Laila Sofia. A Laila Sofia tá com soninho, acho que nós não vamos terminar o vídeo com ela, porque a gente vai esperar pra dormir. Enfim, gente, o nome da tag é Quem é Mais Provável. A gente fez umas plaquinhas assim, ó, com meu nome, com o nome do Lion. E aí, conforme vai fazendo as perguntas, se ele achar que sou eu, ele mostra a minha plaquinha. Se ele achar que é ele, ele mostra a plaquinha dele, tá bom? Eu espero muito que vocês gostem do vídeo. Se gostarem, não esquece de deixar o like aí, tá bom? Se inscrever no canal se não for inscrito. E ativar as notificações para receber todos os vídeos, tá bom? Então, agora a Sofia já foi aqui puxando. Babulinho no tripé. Vamos botar logo ela pra dormir? Vem, precisa. É melhor. É, gente, vamos botar ela pra dormir logo, porque senão ela não deixa nós gravar o vídeo sossegado aí, ó. Então, meu povo, a Laila Sofia já tá dormindo. Vamos falar um pouquinho mais baixo, pra ver se ela dorme até a gente terminar o vídeo. E, gente, a imagem não tá tão boa porque tá um tempo meio nublado aqui, sabe? E se escutaram um ruídozinho, e não se preocupe, porque é só o ventilador ligado, porque tá bem abafado aqui, bem quente. E um moscaral que só por Deus. E estamos aqui com as nossas plaquinhas. E vamos lá as perguntas, né? Que eu já enrolei demais. Estamos aqui com as perguntinhas lá do Lion. Vamos lá pra primeira. A primeira pergunta é: quem é mais provável de esquecer de desligar o fogão? Inclusive, ele já deixou esqueceu do feijão no fogo, gente. A gente saiu de casa, passou umas 5, 6 horas fora de casa e o fogão aqui, o feijão aqui queimando. Quando nós chegamos, tava uma caatinga de queimado danado. Tava defendendo a cigarra, a fumaça. Desastrado não, Ale. Enfim, bora. A segunda. Quem é mais provável de peidar em público? Quem é mesmo? Não sei. Mas depende do peido, né, gente? Se for barulho, então lá. Eu sei devagarzinho. Se for assim meio discreto, é os dois. A próxima. Quem é mais provável de rir da própria piada? Eu acho que é eu. Quem é mais provável de comprar coisas que não precisa? Oxi. Eu pensei que tu ia dizer que era eu também. Ah, você também. E tu, o que é que tu compra aqui no Brasil? Ah, às vezes eu fico querendo comprar alguma coisa, só não compro. Ah, você fica querendo. Às vezes eu que compro mais. É porque você não deixa também. Ixi. Quem é mais provável de chorar com filmes tristes? Eu sou toda melosa com essas coisas. Principalmente aqueles. Tu chora? O filme triste? Depende da história. Teve um filme do. Como é o nome daquele filme? Dos garimpeiros? Os garimpeiros ficaram presos? Ficaram presos dentro da mina. Eu não lembro o nome, não, gente. Esse eu não achei triste, não. Ah, mas é muito tocante, eu chorei. Chorei. Então. Eu acho que é ele. Tu acha que é nós dois? É. Eu nunca vi tu chorando com o filme triste, não. E eu preciso chorar lá, na tua frente? Não, mas... Quem é mais provável de ser atropelado por um ônibus? Eu. Eu sou muito distraída, gente. Principalmente no meio da rua. Se eu tiver com alguma coisa na minha cabeça, eu não consigo prestar atenção em mais nada. Às vezes eu tô assim, olhando pra pessoa, olhando pra algum lugar. Aí a pessoa pensa que eu tô olhando pra ela, assim, que eu tô olhando pra ela, mas não tô pensando nada sobre ela. Mas, gente, eu sou muito distraída. Então é mais provável que eu seja atropelada pelo homem. Quem é mais provável de se tornar famoso? Eu acho que é os dois. Porque... Por causa do canal, né? Eu não gosto só eu aqui, né? Então eu acho que é os dois.
Porque o mais você também. Acho que é mais você, né? Que tive a iniciativa de criar o canal e tudo mais. Mas eu me tornando famosa, você também vai ficar famoso. É, igual o marido daquela famosa lá. Não, o marido. O marido daquela. Ó, o marido da Glau. Vai ser sempre o marido da Glau. Quem é mais provável fazer drama? Você também. É o rei da dramaturgia. Dramaturgia? Você entende? Existe essa. Existe da a dramaturgia. É, da dramaturgia de novela, né? Tu faz drama também, né? Tu adora ficar. É, como é que diz? É, só um pouquinho. Só um pouquinho. Tu adora se fazer de vítima também. Não. Ora, não. Quem é mais provável de ficar irritado com coisas pequenas e bobas? Eu. É verdade esse bilhete, viu, gente? É, quem é mais provável de ganhar o BBB? Lion. Tu acha que ganhou por quê? Eu não tenho vontade nem de ir pro BBB, mas de ganhar. Eu acho que é o Lion porque ele é mais cabeça firme, sabe? Ele não esquenta assim com muita... coisas pequenas e bobas. Eu, se eu entrar no BBB, eu explodo. Eu sei que nem a Ana Paula Renault. Renault? É. Eu não sei como é o nome da Ana Paula. Eu já me inscrevi, gente, no BBB, vocês sabiam? Mas eles não gostaram de mim, não. Que nem me chamaram, nem me mandaram e-mail. Quem é mais provável de gritar com objetos inanimados? Ah, é que é profissional. Quem é mais provável chegar atrasado? Eu nem sei não, acho que é nós dois. Eu acho que é eu, porque eu sou eu que demoro mais a me arrumar. Eu espero você, né? É. Oh, quem é mais provável de chegar... A próxima é... Quem é mais provável esquecer aniversários? Ah, ele aqui é o profissional. Eu sei, gente. Profissional mesmo, ainda bem que ele é consciente disso. Vou esquecer o seu no próximo ano. Tem nada não. Tá perdoado desde agora. A próxima. Quem é mais provável esquecer algo importante? É continuar. Eu acho que é... Acho que é a mesma coisa. Acho que é os dois, gente, mas é mais o Lion. Ele esqueceu meu aniversário, né? Mas é muito importante o meu aniversário. Eu não esqueci o aniversário, não. Eu esqueci que era dia 25. Uhum. Aquele dia. A mesma bosta. Quem é mais provável de rir no momento errado? Tá dando convergência direta, hein, né? Quem é mais provável de assumir o controle em uma situação? Eu controlo tudo. Controla tudo. Eu acho que é ele, gente, porque é a mesma coisa lá de ganhar o BBB. Ele é mais cabeça firme. Ele consegue pensar só numa coisa, só numa coisa, né? Aí eu... É várias coisas. É um emaranhado de fio que tem na minha cabeça. Aí o Lai consegue pensar numa coisa. Aí quando ele para de pensar naquela coisa, aí vai fazer outra. Aí que ele fica pensando só outra, sabe? Eu não consigo. Eu tô fazendo uma coisa e tô pensando em outra, sabe? Não sei se você entendeu, né? Eu fiz uma confusão lá. A próxima, quem é mais provável de cuidar do outro quando está doente? É os dois. Nós somos muito, muito, muito o quê? Muitos cuidadosos. Nós somos muitos prestativos. É, um com o outro, né? É. Tá certo. Se um estiver morrendo, o outro vai lá acudir. Quem é mais provável de ficar triste sem a tecnologia na Terra? Eu. Até porque, né, se ficar sem tecnologia, não tem como eu trabalhar, né? Porque estou no ramo tecnológico, né? Que é a internet. Gostaram da resposta? Meu ramo de trabalho, né? É fácil trabalhar sem tecnologia. É. Gente, a última pergunta da tag, e não menos importante. Quem é mais provável de ficar obeso? Eu não. Eu não sei não. Eu engordei 12 quilos na gravidez, já tô quase voltando o peso normal. Que legal. Ó, tu. Então, gente, essas são as perguntas. A gente escolheu 20. Quem seguida aqui? Não. Fazer propaganda.
Então é essa tag, gente. A gente escolheu apenas 20 perguntinhas, mas se vocês tiverem interesse que a gente faça mais alguma tag assim de casal, vocês comentam muito aqui embaixo qual tag, como vocês gostariam que fosse, tá bom? Que a gente vem aqui e faz. Enfim. É, né? É sim, é verdade. Concorda, é verdade esse bilhete. Assim embaixo. Enfim, eu espero muito que vocês tenham gostado. Tenham gostado da tag. Se tiverem gostado, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações, viu? Porque a gente merece. Principalmente eu, porque é muito difícil gravar com o Lion aqui do lado, ficando sério. Porque só me faz rir. Então, até o próximo vídeo. Beijo e tchau. Tchau, obrigado!